Comunidade Iha Aldeia Ulas no Nemun, Suku Taiboko, Waikusi, hasor problema condição estrada nebeada. Residente Tarcísio Bene Hateten, problema estrada dificulta tosnain, banheiro lor produto ba mercado local, no nacional. Residente nehusu ba parte competente atu reabilita condição estrada nebe makat ou de facilita comunidade ni movimento ba mercado. A intuit ne ana a plena bi hito ai kuisi. Amendurante ne enfrenta teves problema estrada. Suser teves ba ami atu lor ame produto ba mercado. Ori buka ne moris lor loro. Tambane usu ba parte competente sebele karik hadiah ne tika ne estrada ne. Nune ami bele lauba mai hodiat. O condição na estrada não vem dia aqui tu. Mate passo ecus aí mistembom. Residente Vicente Kefi sente preocupado. Também ministro halo promessa já tempo campanha, mas bela realiza banheira cair o con. Opa bilole e aí a tua entanem bi lole aí a tua entanem bi e aí kem sinti fanu op e karena aí tonan tonan. Administrarne da daune ATBs. Durante ne governo nunca tau mata. Quando tempo campanha, governo será mai promete na tua dia estrada ne. Mas quando campanha liutia, será nunca besik mai tua reami estrada ne. Pusut, nok fain sa kanam fa. Sina bal ka hai. Nok fain tupan han luem to ben pus ben si kan sino ben han luit. Sefe suku Taiboko, Mateus Nas, exige ba governo regional. Reabilita estrada ne beoras ne, ne condição at. Ne hau husu ba governo. Obras publik, tenge tau mata, kete tau mata ne ihe bila. Tau suku ya ne jo itu suku sana tengge tamahut par hari dal tambah tebo kone dal ne ida ida husi aldean aldeu makelam ne sai istrana ne deja portugues ulas bato nitim ne foi da dok ne itu guer ne ne maka balu dia kane sa bairu rua katolu ne dia mas bairu aldea rua katolu ne nes se istrana ne se ar. Há também preocupação na Diretor Regional Infraestrutura Rewa, Remísio Nuno Sila, Ateten. Direção de Infraestrutura Rewa será o que reabilita a condição de estrada, liga Nuno Reno para o LKM. Também custo para combustível será o que aprova ou de facilita para o terreno. Eu prefiro para o outro lado. Há um plano trimestral, né? E há maio no junho, né? Na normalização de estrada rural. E há área parte da condição de BMA. Mas na realidade, estamos nessa ou em cada combustível. Depois ini ne kita darum kita sehahu ulu HCBM community based maintenance ne kita kami nya no bah presiden ti bus tim bubarak kita se kombida sif sup seruin sabara bela organisasi nas komunitas sira ba program CBM. Kondisi on estrada busi bairu nun henu suku kunya baldia ulas suku Taiboko autoridade anterior rehabilitona kilometro hitu mabe sidau finaliza. Aldea Nemo no LKM oras ne sidau kasesu ba estrada. Suku Taiboko hamutuk aldea hat mak Nemo makelab LKM. Hoto talu makain hamutuk atus lima rua nulu resin rua. Husi wae kusi es zidiu nono RTTL. Atu hetang informasaun faktuais no atuais, keta haluha inscreva iha kanal RTTL hanehang butang notifikasaun. Fo komentariu no fahetutang ba media sosial siraseluk.